a gente vê uma transformação grande acontecendo no mercado de comunicação, né? E ela diz respeito muito ao consumo de mídia, né? Como a audiência se relaciona com a mídia, né? E isso impacta na visão, na noção de conteúdo, né? O que na verdade é conteúdo, né? Que conteúdo tem valor para uma audiência, né? Com quem você quer se conectar, né? Então a gente acredita que a gente está vivendo uma nova onda, né, do branded content, né, que é uma onda que veio para ficar, que a coisa já se transformou e que não basta você olhar apenas para o conteúdo como peças isoladas, como ações isoladas, ou seja, pensar o conteúdo como você pensava campanhas, né, ou como você pensa uma estratégia, um plano de comunicação da marca. Você tem que ter uma construção antes disso. Que é trazer para a marca o pensamento de publisher, um pensamento de veículo, como se a marca fosse, antes de qualquer coisa, uma produtora de conteúdo, né? Porque é esse conteúdo que a marca traz com ela que vai significar uma coisa que vai ainda além da própria marca e dos produtos para aquela audiência com quem você está se conectando, né? Então, antes de você chegar no consumidor, de você tratar alguém como consumidor, você tem que começar a tratá-lo como audiência, né? Você encontrar uma forma em que você vai fazer sentido, vai criar um senso de pertencimento para esse consumidor e entregar isso para ele, né? Fazer essa entrega antes de você impactá-lo como consumidor, né? Que é você tem uma diferença entre a audiência que é construída e que é comprada, né? Nenhuma desqualifica a outra. A gente acredita que tem que existir uma simbiose, né? Que cada vez mais as agências têm que se abrir, começar a rever a forma com que elas pensam a comunicação de marcas, né? Se preocupar menos em chamar coisas de conteúdo. Ah, isso é conteúdo, agora não é publicidade, é conteúdo. Não interessa como você quer chamar, né? Você pode tratar as coisas como você quiser, mas você tem que ser mais aberto, assim, para trabalhar abrir outras frentes de comunicação para o cliente, né? Que talvez não vão estar dentro só do território da marca, né? Uma construção mais complexa. E também acrescentar, talvez, que para se pensar, antes de se pensar, de se rever um planejamento de campanha, né, de se pensar no planejamento de marca, você pensar no framework da marca como gerador de conteúdo, né, e você monta o planejamento em cima desse framework, né. Esse é o trabalho que a gente tem feito junto com marcas, junto com agências, né, de se colocar antes das campanhas, antes do planejamento e realmente transformar as marcas em produtoras de conteúdo.